essa pergunta no último Bastidores pra Fabinho lá, que era o pé mais bonito do masculino. Ele falou que bonito ele não sabe, mas o mais feio de jacaré. Qual é o mais bonito do feminino, o pé? Não sei. Agora uma é. Você é pipoqueira, viu? Uma é feia de Letícia. Não, coitada de Letícia. A música tá estourada em Rafael Jambeiro, bota aí. Nenhuma. Deseja atrai e a fé realiza. Né? Então, que é que eu acredito muito com isso? Dependente dos resultados que a gente vai tendo na sequência do campeonato, a gente precisa ter uma linha de trabalho que a gente está mantendo. Tá? E a linha tem que ser sempre crescente. Não é um resultado negativo que vai tirar a gente da nossa meta, da nossa confiança e da nossa linha de trabalho. Tá bom? Não é um resultado positivo que a gente vai ter tapinha nas costas, que a gente vai achar que somos as melhores e que por causa disso a gente não precisa trabalhar e fazer. Então, se a gente quer algo, se a gente quer buscar algo, a gente primeiro, né, cria a meta a gente tem o quê? Classificar. E aí pronto, criamos isso, né, desejamos isso, com fé em Deus tudo dá certo, beleza? Que Deus abençoe vocês mais uma vez.
Sorriso. Sorriso veio, colocou a bola, bateu na trave, sobrou, bateu! Hoje, as meninas se dedicaram bastante, proporam o jogo, tudo que passou durante a semana, os treinamentos, se dedicaram, conseguiram fazer um placar elástico, que é importante dentro da competição, o saldo de gol. Elas estão de parabéns, vamos sair agora para jogar contra o Palmeiras, uma equipe muito forte em São Paulo, e elas estão dedicadas, comprometidas, e a gente tem um foco que é sempre somar pontos, independente do adversário. A gente sabia que o Ceará não ia ser um jogo fácil, e elas entraram determinadas e conseguiram um placar. Aí vamos para a próxima partida, fé em Deus, vai dar tudo certo. Aê! Já foi? Foi? Isso aí, pô. Eles jogaram muito. Valeu, obrigado, hein? Bora, velho. Ele tá pro lado do meu coração. Tá? Ele tá no meu também agora, cara. É. Esquece. Eu quero banhar pra vocês, eu vou lutar. É, isso aí, isso aí. Primeiramente, agradecer a Deus, né? Por entrar
semana e a regra é clara, fez 3 gols, pede música. Cara, eu vou escolher a Conquistando o Impossível. Nossos sonhos, a gente é quem constrói. É vencendo os limites, escalando as fortalezas, conquistando o impossível pela fé. Descanso, né, mentalmente, porque a gente vai chegar mentalmente forte pro jogo de sexta. E eu conversei com você nessa semana, não queria falar muito pro jogo seguinte, porque eu tinha que falar do Ceará, né, mas passou o Ceará. E eu tenho uma fé grande que a gente vai fazer um grande jogo com São Paulo de novo. Eu tinha feito um, vamos fazer outro. Tá, gente? Então, pé no chão, foco e trabalho, porque é o que vai nos fazer resultado. Tá bom? Parabéns, né, pela postura, né, equipe grande é isso mesmo, é a postura que vocês tiveram. Quando fechou de bola, né? Os dois tempos correndo atrás, buscando esse encontro. Então foi bonito ver lá de cima. Que bom que ter isso dentro da oportunidade de assistir esse jogo lá de cima, né? De ver vocês trabalhando a bola assim, pulando. Claro que os ajustes vão continuar tendo que ter, mas foi bonito ver. Tá bom? Parabéns aí pra vocês. 3 gols, né? Todo mundo sabe. Tô a música. Tá feliz pelos 3 gols, né? Mais ainda pelo triunfo. É, pedir deserto. É de maremação. Eu não preciso transformar pedras em pães para provar que no deserto tu estás cuidando de mim. De um lugar alto não vou me lançar só pra demonstrar o teu poder. Eu não preciso ver fenômenos pra crer. De conquistar palácios, riquezas.